gravando. Tá na hora de começar o vídeo? Tá na hora então, Chico. Hoje a família de terra está quase completa. Temos a Cristal de Terra fazendo parte do vídeo. Bom dia, Cristal. Olá, como está? Oi. Oi. E aí, Orlando? E aí, Chico, bom dia. Bom dia. O que nós vamos conversar hoje, Orlando? Eu chamo ele de telhado mulch, né? Mulch é tipo cobertura em inglês, né? É, mas a cobertura que nós estamos falando é a palha, né? Não seria bem o telhado verde clássico, né? Que é aquele telhado verde com terra. Nós estamos substituindo a terra por palha. Um telhado verde alternativo. Alternativo, de baixo custo e muito leve. Legal. Quem não conhece, esse aqui da minha frente é Orlando Ribeiro, que tem o canal Família de Terra, que tem vídeo quase todo dia falando de bioconstrução e mostrando as etapas dessa obra que está sendo construída em Kobe. Correto. Né? E agora nós estamos na etapa de fazer o teto, terminar o telhado, né? Isso. E aí, isso que nós vamos explicar. Você estava me falando que faz 10 anos que você já usa essa tecnologia. Sim. Em vez de terra, que fica muito pesado, você está usando palha. Sim, tem um detalhe, Chico, na hora de fazer o telhado verde, por exemplo, é um telhado muito delicado, né? Você olha, por exemplo, o Tom está descalço, né? A gente não tenta aqui subir sem sapato, porque o sapato faz com que você fique um pouco menos sensível, né? Se tiver alguma falha, alguma coisa, você consegue se perceber na hora com o pé e não rasga a lona e não faz nada, né? Então, tipo assim, quando você faz um telhado verde com terra, pode subir brita, pode subir pedacinho de madeira, galhos. Que vai rasgar a lona. Que pode vir rasgar a lona pela pressão, né? Então, quando você faz o telhado verde, o correto é você peneirar, inclusive a terra, para subir o mais limpo possível, né? Coisa que nós evita bastante com essa palha. Então, a palha substitui a terra, né? Em volume e também em sustrato. Né? Então esse daí é o grande lance desse telhado. Eu conheci ele há uns 10 anos atrás, né? No México, né? Eu estava fazendo uma construção lá e eu vi duas casas com essa técnica, achei incrível, incrível mesmo. Porque assim, o telhado verde ele pode pesar, sei lá, 100 kg, 120 por metro quadrado, e esse tipo de telhado não chega a pesar mais do que 25 kg. Nossa. 30 quilos, e faz o efeito acústico, faz o efeito térmico, tudo. Agora limita um pouco o tipo de plantas que você vai poder botar aqui, não limita? Ela tem que ser um pouco mais planta que gosta de ambiente seco, né? Então, aí qual que é a próxima fase, eu vou chamar também vocês aí, para vocês verem o dia de plantio. Nós não plantamos diretamente na palha. O que nós fazemos? Nós fazemos mudas em vasos, garrafas de refrigerante, sei lá, X de 2 litros, né? Ou em vaso mesmo. E nós plantamos preferencialmente aqui boldo rasteiro. A gente vai botar a imagem aí para você saber qual é. Isso. Então, essa plantinha, ela espalha de uma forma incrível. Ele forma uma zona de raízes muito legal e ela não é tão invasiva quanto a braquiária, por exemplo, em questão de telhado verde, né? Porque porque a raiz da braquiária vai querer furar, né? A raiz da braquiária, ela entra por baixo da manta térmica, por baixo da manta asfáltica. Ela é muito eficiente, digamos assim, em formação de raízes. O boldo rasteiro, ele tem uma raiz um pouco mais limitada do que a braquiária e ela se conforma bem com pouco também. Então ele é ótimo. Legal. Ele é ótimo. Tem alguma outra planta que você lembra que dá para colocar aqui além do boldo rasteiro? Olha, a gente planta suculentas. Eu gosto de plantar bastante nativas. Eu Sim, pego assim, já estão adaptadas. Estão adaptadas. Então o que dá a regra da pessoa que eu aprendi telhado verde é falar o que está aí na sua frente é o que está aqui em cima. Basicamente, porque é a melhor coisa que vai se dar o que está na frente. Só que no nosso caso, nossa frente está cheia de braquiária, né? Então, mas ela nem é nativa, né, cara? Mas tipo, é isso, né? Tipo, vamos procurar aí perto, né? o que tem, eu sempre procuro nativas, né? E esse telhado é muito econômico comparado com o outro. Ah, para você, por causa do que o peso que ele vai sustentar. Assim, a logística, por exemplo, todo o emadeiramento é mais barato, porque não precisa tanta madeira quanto o outro telhado. É um telhado que não leva muito peso, então é rápido de executar. Tá. Você vê a palha, pode ser qualquer um que pega assim, não tem muito mistério assim para fazer. Tá certo. E tem uma coisa bem legal, porque talvez tenha uma facilidade em comprar fardos de palha,
O ideal seria vocês comprarem um fardo de palha, né? Uhum. Pode ser uma boa. Tá certo. Deixa eu só pegar. Segura essa moça aí, porque tá perto do buraco, né? Chega aí, fininha. Fica aqui, ó. Fica em frente do papai aqui, um pouco. Orlando, você falou que coloca os vasos. Os vasos ficam ali? O recipiente fica? Fica, fica. Ah. Fica assim. E assim, é necessário regar de vez em quando se ficar muito seco? Então, o ideal é você até ele fixar, né? Até o boldinho fixar ou a planta fixar, você vir aguar as plantinhas como se fosse um vaso normal mesmo. É, porque essa palha ela vai se decompor. Ela vai virar um substrato do qual a raiz do boldinho vai. Isso. E o legal é que o boldinho vai virar palha também. Porque ele. Palha eu me refiro, ele faz tanta. Assim, ele vai se espalhar aqui de uma forma tão abundante assim. Ele vai ser um isolamento termoacústico. E ele mesmo vai ser sua própria compostagem. Daqui a 3, 4 anos, ele é um sistema autônomo. Isso. Pô, isso é o máximo. É o máximo. Para mim é o máximo, porque você tem substrato embaixo protegendo a palha. Deixa eu te mostrar aqui como é que tá composto o telhado, Chico. Ó. Vamos ver se eu consigo mostrar. As camadas. Isso. Ó. Tem que ter essa lona. Então, esse daqui é a terceira lona que nós coloca aqui. O telhado, a gente está fazendo com uma geomembrana PAD de 800 micras, que é a que é usada nos aquários. Aquário não, é sistema açude. De água, açude. Isso. É. Essa lona, ela é protegida, a gente procura proteger com mais duas camadas. No total, a gente procura que ele tenha 1.100 micras, né? A soma de todas as... Que é a soma de todas as camadas. Esse plástico é um pouco caro. E os outros são mais baratos. Então, qual que é a minha lógica? Minha lógica é proteger o plástico... Mais caro, com plásticos mais baratos e chegar na micragem. Ah, entendi. Entendeu? Para ter um telhado seguro. Tá certo. Então, esse daqui é a terceira camada, né? Se você ver aqui, esse daqui é manta asfáltica. Ah, essa é brilhante. Né? Essa é brilhante. Então tá tudo protegido aqui com mata asfáltica ao redor, né? Uhum. Então nós temos mata asfáltica, né? Nós temos mais dois plásticos, né? E seria isso, né? Tá pra proteger o telhado. Você falou no outro vídeo que você vai fazer uns caminhos aqui pra pessoa andar aqui em cima, porque isso é uma área onde pode a pessoa ficar aqui até, sim, né? Sim, sim. Isso é caminho, a pessoa faz do jeito que ela quiser. Eu acho assim, a lógica é... É fazer o mínimo pressão possível no telhado. Então, o que nós fazemos? Nós colocamos roupa, né, velha, tapetes, etc. E faz uma caminheria com os troncos de madeira cortadinho. Uhum. E delimita bem o lugar que vai passar. Tá, então você faz um caminho de roupa, de pano. Isso. E coloca os troncos. Amortecedor. Se não tiver pano, pode ser papelão. Papelão, pode isso. Ser coisas que amortezam. Uhum. Né? Tem uma manta aqui utilizada, que uma pessoa me passou aqui nesses dias, ela usa a manta do, como é que chama, de talude. Sei. Né? Uhum. É isso. Legal. Orlando, você me chamou aqui para ver esse telhado verde alternativo. Tem Sim. mais alguma outra coisa que você quer mostrar? Sim, vamos ver os nichos e como é que está ficando a casa. Né? Legal, vamos lá dar dentro, uma olhadinha. Né? Isso. Que eu já vi, tá linda. Massa, vamos nessa. Eu vou descer primeiro. Ok. Que daí eu vou filmar vocês saindo do buraco. Beleza. Tá bom? Tá bom. Cristal, muito obrigado a você. 100%, viu? Parabéns. Chico, esse daqui é o escritório, né, da Tiziane, né? Então, aqui estão sendo os nichos feitos pela Marcela, né? A Marcela é bioconstrutora também, muito habilidosa. Ela está fazendo os acabamentos, né, mais finos dos pontos da casa, como os nichos, né? O que é muito legal, porque essa parede é grossa, em vez de você botar um armário para fora... Você faz um nicho que você ganha espaço e fica bonito, hein? E eu vou te dar uma ideia a mais, porque eu tive várias ideias com essa casa aqui. De como você pode transformar essa casa com ferramentas muito simples, coisas multifuncionais. Como fazer uma lareira, como fazer uma cama dentro da parede. Eu vou te passar umas ideias aí, né, que eu acho que tá massa. Não, então, mas passa no seu canal, aí a pessoa vai lá ver.
Também. Faça, né? Acesse nosso canal aí, Família de Terra. O Orlando vai dar essas dicas. Estamos bombando. Não vai contar aqui hoje, não. Você vai contar no seu canal. Beleza. Então, ó, nós estamos fazendo. Ela está fazendo esses acabamentos. Que lindo isso. Gente, eu chego a ficar arrepiado, Orlando, quando eu vejo isso. E esse daqui é a parte grossa, tá? Esse daqui não está perto de estar no final. Como vai ser finalizado? Não. O final dela vai ser uma coisa assim que eu acredito que vai ser muito lindo, porque vai ser um Tadelac, né? Vai ser uma mistura de Tadelac, vai ter os acabamentos muito finos. Uhum. Então esse daqui não é nem sequer o final, esse daqui é uma parte da... Mas é o conceito que já me remete ao tempo que eu morava nas cavernas. Com certeza, é tudo interno, né? É. Né? Isso daqui, a vantagem desse tipo de parede é que com um pouquinho de criatividade, cara, você faz muito. Então, ó, esses dois nichos aqui vão ser para guardar livros, né? Esse daqui vai ter uma tábua aqui. Isso, né? Esses frisos são para colocar as prateleiras, isso, né? Esse aqui para colocar as prateleiras, né? Vem ver esse daqui, Chico, ó. Esse daqui é o que mais gostei. Esse daqui é um santuário. Santuário não, é... Oratório? Como é que chama? O lugar para guardar... Dispensa? Não. Dispensa espiritual, alguma coisa assim, ó. Como que chama? Altar. Esse altar. Altar. Como que é em espanhol? É altar mesmo? Altar. É a mesma palavra, né? Eu me esqueço às vezes. Gente, que lindo. Cara, e imagina aqui, Chico, esse daqui poderia virar uma lareira. Se a gente fechar essa área aqui assim e fizer um fogão aqui embaixo, nós temos como esquentar. Não só uma lareira nessa altura? Pode ser nessa ou mais baixa. Assim, a ideia é essa, né? Que legal. Dá pra fazer uma lareira, por exemplo, né? Nessa área aqui, né? Tipo, a criatividade começa a ir pra outro lugar. Agora, uma coisa que você não contava, que foi pedido pelos donos da casa, foi esses arcos, né? Sim. Essas passagens de ambiente em arco. Sim. Eu acho... eles fizeram os arcos, né? A criação foi deles. Foi deles. Né? Eles deram esse toque, né? Que o legal é que a Leia e a Tiziane estão muito involucrados na casa, né? Envolvidos. É. Então, todos esses nichos são pensados, desenhados e executados por eles. Então, vamos fazer um parêntese aqui. Toda pessoa que vai optar pela bioconstrução, construção com terra, com esses materiais mais naturais, que participem da construção, isso é super importante. Cara, porque durante o processo você vai tendo ideias, você vai surgindo necessidades e aí você pode aplicar porque você está presente ali, né? E, cara, esse aí é meu sonho como construtor. Normalmente os construtores fogem muito dos clientes, né? Porque são muito demanda demais, né? Mas tem cada personalidade é diferente, né? Eu tento involucrar, né? Nem sempre acontece, mas eu sempre tento involucrar aos donos da casa, porque... a casa fica mais bonita, né? Além, fica com a cara deles também. Fica com, né, a cara deles, muito mais original. E, cara, é como aprender a ler, entendeu? Cada um, sabe? Ninguém pode aprender a ler por você. Você mesmo tem que fazer, né? Sim. Aprender a ler, escrever. Né? Aprender a construir também. Deveria estar nas matérias, né? Com certeza. Com certeza. Não é? Na escola que nós vamos criar ainda, construir a própria casa. Nós vamos, cara. Nossa, esse daí é meu sonho. Isso, eu acho que isso já é escola. Nós estamos fazendo parte dessa coisa. Com já, certeza. Né? Transmitindo esse conhecimento. E assim, essa escola que você faz, né? Que você está incentivando para as pessoas também fazerem. Eu me sinto hoje em dia muito... poxa, eu tenho muita... eu tô muito contente, assim, com o trabalho de divulgação que eu tô fazendo no YouTube, assim, também, né? Com o meu canal. Porque é o retorno que a gente recebe, alimenta, carinho, a gente, né? O carinho que estão recebendo, as pessoas que estão vindo, o próprio Tarek veio, assim, né? Voluntário, né? Sim, do seu canal. Vamos também, falar com dos o Tarek vídeos, depois, né? Tem sido... é uma coisa muito gratificante. Legal. E, bom, e é isso, né? A construção é muito simples, né? Não tem muito maior mistério. O legal daqui, Chico, eu queria te mostrar também, é a questão do banheiro. Você dá vamos dar uma olhada? Antes eu queria que você falasse, por exemplo, aqui, ó, tá vendo? Como é que é feito isso pro barro ficar parado? Tem uma armação em metal, alguma coisa? Vou mostrar, ó. É feita com grade, com alambrado? O barro sozinho, ele não se segura. Pois é. Né? Precisa. Ele pode, ele vai cair, ele não se segura, porque a madeira, ela não vai apresentar aderência. Então, ó, com licença aí, Chico, vou tirar só um pouquinho. Você vai tirar um pouco? Ai, que dó. Daqui rapidinho. Ai, que dó. Você vai ver, ó. Como que tá ali? Ó, você tá vendo esse barro com palha? Sim. Então, o segredo tá aí. Barro com palha adere. Muita palha e bambu, né? Olha aqui. Ah, tem um bambu ali, claro. Tá vendo?
Então, tudo isso daqui é um entramado de bambu. Que poderia botar prego também, não daria? O prego aguenta, só que nesse caso, como nossa parede é muito... a parede que está aí é muito grossa, eu acho que ela não representaria um suporte suficiente como para ficar pro resto da vida aí. Entendi. Tá o bom. Prego adere. Né? Por exemplo, aqui, Chico, ó. Aqui tem prego, ó. Nessa área. Esse daqui é uma transição de duas madeiras. Duas madeiras. E esse daqui é um buraco. Aí você botou prego. Correto. E porque aí eu botaria bambu, por que você botou prego? É porque é assim, na minha lógica. Ah, já sei. O bambu, se eu colocar ele assim... Já entendi. É diferente assim. Com certeza, já explicava. Né? Então o prego... O apoio é na horizontal. Na horizontal. Funciona melhor, claro. Funciona muito melhor. É, né? Entendi. Então nesse caso, a gente prefere usar prego e arame. Sim. Prego arame e fecha tudo. Maravilha. Tem no seu canal esse jeito que você... Cara, tem tudo, Chico. Então, tem mais de 100 detalhes, vídeos. Tá no canal Família de Terra, que a gente vai botar a descrição no link. Já devemos ter colocado aqui em cima. Dá uma clicada aqui em cima do lado direito, que você vai chegar no canal do Orlando, que tem muito mais dicas do que isso que nós estamos falando. Nós estamos passando o passo a passo dessa casa aqui, Beleza. Chico, de outras coisas também. Tem mais de 100 vídeos aí, quase. Dessa casa? Cara, tô muito criativo. Maravilha, eu fico contente, eu me sinto um pouco pai. Não, você é o padrinho, cara, do canal. Padrinho. É o padrinho, sim. Vamos mostrar o que você quer, mostrar o banheiro? Sim. Você viu a refresqueira também? A refresqueira nós não vimos pronta, né? Nós mostramos o processo. Então, parte. Ela tá em processo ainda de... Ainda tá. De fechar, como vocês veem, a terra ainda tá molhada, por isso a gente não tem como fazer o acabamento ainda. E o acabamento dela vai ser tipo um tadelac também. Então aqui vai ter uma porta, né? Que vai fechar com o próprio, digamos assim, batente feito de terra aqui. Batente de terra, cara. Isso é novidade pra mim. É novidade também pra mim. A gente fez, né? Eu sei que dá certo. Aqui a pressão é pouca. Então não tem um risco assim de quebrar. Você pode botar uma espuminha aí, né? Pode. É. Não, e tipo assim, a criatividade aqui de cada um. Um paninho, é. Sim, correto. É. Isso. Ou talvez uma câmera de pneu. De pneu, assim, alguma coisa uma borrachinha, assim, que é, isso mesmo, pra amaciar, né? Não tinha pensado nisso. E aqui, Chico, ó, aqui vai vir as prateleiras, né? Então, essa geladeira, a tendência dela é retirar em torno de 4 a 6 graus de temperatura interna. Uhum. Então, aqui eles vão guardar todos os vegetais, né, e tal. Também tem vídeo... E que a vantagem que a gente explicou é que, às vezes, a geladeira, ela baixa muito a temperatura. Correto. Você acaba perdendo pelo frio excessivo. E o sabor também, eu acho que... O sabor dos alimentos se perde. Perde mesmo. Aqui, tem mais nichos. Esse nicho vai ser as prateleiras dos temperos. Uhum. Né? Aqui vai ter tempero. Aqui eles aqui vão... Aqui a cozinha... Essa daqui é a cozinha, Chico. Imagina aqui uma bancada de madeira. Uhum. Né? A casa é relativamente pequena, então está tudo sendo feito, pensado, multifunção. Então a ideia que eu passei aqui é fazer uma bancada para subir e descer, para aumentar, né, o tamanho da quando necessário, da né? mesa quando necessário. Aqui eles vão colocar os pratos. Uhum. Né? E a pia onde é? A pia é aqui. Ué? No meio? Aqui? Vai ser uma ilha, porque... A vista é muito importante. Sim, eu também acho. Lavar a louça com vista muda 100%. Então, a casa foi feita totalmente para hedonista, sabe? De gostar mesmo de fazer tudo. Então, a pia tem que ficar vendo aquela paisagem linda lá, né? E Legal. Cozinhar também, né? Gostei desse movimento da pia para pegar a paisagem. Eu gostei também. Muito legal. Eu ia mais pela questão, não, vamos fazer próximo prático, da parede, prático e tal, e mas, cara, aqui ficou incrível. E os canos vão andar por baixo? Vem por baixo. Já estão instalados. Opa. Vai ter fogão a lenha, não, nessa casa? Vai ter uma lareira aqui. Vai ter uma lareira. Ó. Tá. Esse aqui é o quarto. Ó. A lareira vai estar por aqui. Ó. A lareira vai por aí. Vai estar aqui. Tá certo. E esse daqui, Chico, é outra coisa que... Assim, esse desenho é dos proprietários, tá? Assim, foram eles que escolheram. Assim, e aí você falou, isso é viável. O funcionamento, isso. Mas, tipo, é tudo a criação, assim... Deles, o que eles gostam, como Maravilha. É que... Maravilha. Eu acho isso muito bonito, Orlando. Não, e tá, assim, tá sendo uma experiência muito bonita com eles também. Tipo... Aquilo ali é a experiência de acabamento ou não? Qual? Isso, as coisas manchas aqui. Esse daqui foi um pouquinho de cal que restou e eu coloquei só pra ver a cor.
A cor que ia ficar. Sim, as cores. Porque aí eles podem escolher, né? Correto. Que o que tá acontecendo? Nós estamos colocando vários pigmentos para eles escolherem. Pigmento é tipo de terra? É um tipo de terra, sim. Tá. Terra com um pouquinho de óxido de ferro. Ah. Sabe aqueles amarelão? Ah, aquele... Não tem amarelão, né? Mas tipo, é aquele tipo de óxido. Tá, mas naturais esses? Naturais. É tudo natural. Você pega aqui na redondeza? Nós compramos. Esse daí nós compramos em casa de material. Que é um óxido de um mineral, né? Que a gente usa. Não é o pó xadrez. É o xadrez. Ah, é o pó xadrez. Sim. É. Tem um xadrez, mas tem outros, né? Tem o caolim, tem outras terras, tem umas misturas. Tem umas misturas aí que... Que vende em qualquer casa de material de construção. Loja de cerâmica. Ah, tá. Eles já é especializado para cerâmica, sim. Tá. Eles têm essa especialidade, assim, bem marcada. Sim. Quero te mostrar aqui o banheiro, Chico. Vamos lá, o banheiro. Vai ficar muito legal também, ó. Banheirão. Então, ó, o banheiro... Isso daqui vai ser uma banheira em ferro-cimento. Aí, esse quadradão? É, nós vamos fazer uma banheira aqui. Então vai ser tipo um ofurô, quase. Vai ser quase um ofurô, isso mesmo. Vai ser pra... A gente tá calculando 250 litros de água, 300 litros, é uma banheira pequena. Sei. Pra aquecer, vai ser aquecida com gás, né? É, essa parede aqui é uma coisa bem legal, assim, para as pessoas que estão construindo. É que essa parede aqui é de alvenaria convencional. Uhum. Eu gosto, assim, de fazer a hidráulica das casas de pau a pique. A única parte que eu compro tijolo é essa aqui, né? Que é o lugar onde vai ter ou cano de água. Cano de água ou vai espingar muita água. Vai espingar água, né? Mesmo que dá pra fazer com cal, dá pra fazer sem cimento e tal, dá pra fazer. Mas você prefere esse? Eu prefiro. Assim? Esse daí elimina uma quantidade de possíveis situações, sabe? Se um cano quebrar... Pois é, um cano que passa no meio do pau a pique é complicado, né, cara? É, porque assim, é terra, né? Afinal das contas, assim, a única coisa que a gente tem que ter muito cuidado, assim, é a água. Então, aí volta naquela questão, por que não fazer a tuberia, como falou, encanamento... Por fora, né? Externo, né? Eu particularmente não gosto. Você não gosta? Você acha feio? É, eu acho. Mas é possível. Assim como hidráulica quanto elétrica, correto? Dá pra fazer externa. Uhum. Né? Mas é questão de gosto também. Dá pra fazer... Nessa casa não combina, você tem razão. Se ela fosse um pouco mais modernosa... Sim. Aí sim, né? A gente já fez ela externa. Uhum. E não fica... Assim, é questão de gosto, né? Não é que fique feio. Tem que ver o estilo da casa, tem né? Tem que ver o estilo. É. E o proprietário, entendeu? É uma coisa um pouco mais industrial, um estilo um pouco mais moderno. Tem que casar várias vontades, né? Tem que casar. As desejos. Cores tem que casar também, porque o conduíte externo, ele tem uma cor, né? Que é prata, sei lá, é meio... Padronizado. É muito metálica, isso. Padronizado. É. Então tem que combinar a cor, se você quer esse estilo industrial, né? Com relação a cor da terra da casa, como é que vai ser. Porque pode destoar um pouco. Legal. Agora, aqui você faz a junção, né? Sim, aqui, ó. Sim. Pau a pique e o outro é tijolo queimado. Isso. Aqui vai ser cimento queimado, que eu vou queimar ele daqui a uns dias, né? Eu estou esperando para primeiro terminar a banheira, né? A gente instalar a primeira hidráulica da banheira. Banheira também vai ser de tijolo? Vai ser de ferro-cimento. Ah, você falou ferro-cimento. Ferro-cimento é uma junção de malha pop com telha de galinheiro. Uhum. Que a gente faz, porque a gente vai fazer ele meio artístico, assim. Vai sair com umas curvas. Vai ser meio orgânico. Vai então. Ser. Então, com ela, nós conseguimos fazer isso. Entendi. Orlando, um detalhe daqueles bem de chato, né? Uhum. Eu tenho percebido que... madeira em cima do lugar que tem água que evapora quente, com o tempo ela vai começar a mofar, né? Sim. Então, você já pensou nisso? Então, né? Aqui nós colocamos um produto, né? Tem um produto de madeira para zonas úmidas, né? Que a gente compra. E não só isso, no momento da limpeza, né? Que a gente faz esse daqui tudo com sal azedo, que é tipo um ácido. Sal azedo? Chama. Eu conheci esse daí na Serra da Canastra. É um antimofo. Né? Não, ele vai dar a primeira camada, né, que a gente coloca, e a segunda que nós faz é colocar... Tem um produto, eu esqueci o nome dele. Tá. É sintético. É sintético. Que é usado para áreas molhadas. Mas né? Chama-se sal azedo? Não, sal azedo para limpeza. Ah, para limpeza. A gente vai dar a primeira limpada, né, que vai ser para tirar o barro. Então, sal azedo você explica no seu canal como que faz. Cara, e o pessoal vai pirar, porque uma das coisas que a casa tem, as casas de terra, é a limpeza depois. É assim como qualquer outra, mas como a gente trabalha com pau a pique, trabalha com umas... Com um tipo de mistura, às vezes, um pouco molhada. E dependendo da mão da pessoa,
pode espalhar muito barro para cima. Então, limpar as casas, deixar ela no final, é complicado às vezes. Então, nós vamos estar passando no canal de como deixar a casa limpinha, sabe? Tá. Tipo, como limpar o mofo, como depois limpar tudo. Depois do acabamento, tudo. Como fazer... Como fazer a limpeza da casa, que é muito importante. Porque vai ajudar na conservação. Com certeza. Nós tira todos os mofos, primeiro, que já possa ter a madeira, né? Devido ao tempo que ele pode ter ficado fora do... Né? Sei lá, pegou chuva. Pegou, né? Ficou na umidade. Que é que pode acontecer, né? Uhum. Fora do, da obra também. Tá. Se às vezes chega a madeira muito molhada, etc. Legal. Né? Mas vamos... Orlando, sim. Fica com a mão aqui do jeito que você estava lá, porque tá muito linda essa mão aqui. Agora você fica com ela mais natural um pouco, que nem você tava. Mais pra cá um pouquinho. Mais natural aqui. Nada natural, é. Fica mais natural aqui. Não, porque olha que lindo que tá. Tá massa, cara. Tá puta, essa cor tá aqui. Boa. Muito lindo. Pode crer, aí, cara. Mandou bem. Orlando, o que mais? Tem alguma coisa que você quer mostrar ou vamos deixar pra pessoa procurar no seu canal? Cara, eu quero, deixar assim né? A gente tá procurando filmar tudo, Chico. É, nós estamos querendo passar para as pessoas assim, que têm essa iniciativa, que quer aprender, sabe? Que não, às vezes se sente inseguro, nunca escutou alguém que possa lhe dar uma recomendação e tal. No nosso canal Família de Terra, eu estou passando todas as dicas, sabe? Eu estou mostrando também o meu percorrido, minhas viagens, sabe? Uhum. Para o México, na Venezuela. São vídeos antigos, né, que você está reeditando, é sim, isso? Reeditando, cursos, uhum. Coisas legais, porque tá tendo uma demanda enorme. Está tendo. Enorme, estou muito, muito feliz e agradecido também com você, Chico, pelo seu canal também, ter dado esse start aí que a gente sempre quis. Cara, nós estamos juntos, né, bicho? Você me alimenta e eu te alimento, cara. É isso aí. O que você passa é um tesouro, né? Com certeza. Essa é a ideia, cara. E, tipo, a gente começou também, né, nesse projeto que a gente já tinha falado do Regenera. Também, semana que vem já estamos na atividade. Estamos indo pra Bahia. Ah, já tá indo pra Bahia? Já estamos indo em agosto, né? E vai rolar, tipo, a não, ideia... Não, você está indo agora para depois começar em agosto, é isso? Nós estamos começando semana que vem todo o projeto do crowdfunding, da vaquinha e tal, para começar aí em agosto. Ah, entendi, tá. Então, vamos assim, as pessoas que estão interessadas em projetos de ação social, né, tipo, de ensinar, porque isso daqui vai ser um projeto de ensino, de educação. Didático, né? Didático. A gente vai chegar em comunidades e ensinar como construir sua casa bonita, de terra, de forma econômica e como se juntar, né, com as pessoas. Então, as pessoas interessadas podem procurar por Regenera de Terra, wordpress.com, né, que é a nossa página, ou no Instagram, Família de Terra. Legal. Eu acho que a gente podia fazer uma live quando você lançar esse crowdfunding. Legal. Eu acho que é bom, porque aí a gente conversa e você vai falar o que é, explica o que é. Não, agradeço. Vamos tá sim. Bom? Tá bom? Vamos fazer sim. Tá massa. Ah, você viu as tabeiras, Chico? Como ficou massa também, ó? As tabeiras? Não percebi. Ó, cheguei, vamos ver. Aquele dia que você tava queimando, né? Isso. Então, olha. Ó, esse daqui chama Sugiban. Essas daqui foram as que ficaram menos queimadas, né? Sei. É, se você olhar pra cima depois, ó, elas já estão no ponto final, né? Esse daqui é o carvão. E fica craquelado assim mesmo? Fica. Fica com esse daí porque é o fogo. Que lindo, cara. Ficou lindo, cara. Pareceu pele de crocodilo. Crocodilo, é. E... Onde você comprou isso aí? Que grife é essa? Cara, e é tipo, essa técnica eu acho incrível. Ela chama Sugiban, né? Uhum. E foi, digamos assim, inventado no Japão. Inventado, né? O Japão popularizou no isso. Japão, né? Deve ter uns 500 anos, mais ou menos. 300 a 500 anos. E faz com que a tábua de pinos se transforme. Se transforme em uma madeira que seria de lei, né? De longa vida. Dura muito mais tempo. E isso daí gera uma economia enorme, assim, na pessoa, sabe? Que vai construir. Mas você sabe que eu, assim, quando comecei a fazer minhas casas de pau a pique, o pessoal que me orientou, né? O seu Zé Quintino e a família dele, eles me falaram disso, de queimar o pé da madeira que você vai enterrar. Correto. Que vira, carboniza e estabiliza ali numa coisa que o bicho não vai comer, né? Sim, sim. E é verdade isso. É. Isso aí, eu vou além, assim, quando eu tenho que enterrar as madeiras, eu coloco a madeira queimada, coloco o óleo queimado e tento botar uma manta asfáltica.
nele, no pé, para evitar qualquer umidade. Ou fazer ele diretamente assim na pedra, né? Como a gente fez aí. Sim, como fez aqui, né? Sim. Com uma pedra embaixo com um pino central. Isso mesmo. Legal. Orlando, terminamos? Ah, isso não, aí. Mas vamos dar mais uma dica. Você está fazendo uma calçada aqui fora, né? Sim. Que eu... Não, então, mas as pessoas que quiserem saber mais como vai ser essa calçada, procurem na... Esse daqui é um passeio. É um passeio. E nós estamos fazendo passeio ao redor da casa, né? Uh-huh. E... Esse aí é para a pessoa caminhar, só uma dica sem simples. Sem sujar o pé com sem barro. Sem sujar o pé. Tipo, uma dica simples é, se seu beiral tem 80, é melhor fazer o passeio um pouquinho menor do beiral, porque se ele ficar maior... Você vai respingar. Respinga para dentro. Então é só isso, né? Para ficar ligado nisso. Se não for para fazer uma varanda, né? O lerdo aqui ia fazer maior. Assim, é possível, né? Mas tipo, não é necessário. Não, eu entendo perfeitamente. Ele respinga e pode bater... Mais que tudo para as casas de terra, né? Legal. Mesmo que... Ah, Chico, ó. Tem mais? É, as drenagens, ó. Aqui não acaba nunca, gente. Não acaba, cara. Olha aqui, ó. As drenagens, que drenagem. Isso daqui é a drenagem. Ah, do telhado verde. Do telhado, tá? Todo esse telhado foi encaminhado, né? A gente fez com que as águas caíssem tudo para um lugar só. Né? A gente desenhou ele assim para isso. Então esse é o ponto. Esse daqui é o ponto e lá tem mais dois. O recomendado nos telhados é que a cada 50 metros, pelo menos ter duas flanges, né? Que o pessoal usa bastante a flange de caixa d'água. Mas eu faço com canos de 100, furado. Né? Depois quando você vier para a próxima eu te mostro aí também como é que fica. Essa drenagem. E quem estiver muito ansioso, procura no canal Família de Terra, que vai sair antes do canal Chico Abelha. Sim, estamos publicando todo dia. Belezinha. Todo dia. Orlando, obrigado. Obrigado a você, irmão. Vou tentar falar com o estagiário que está aqui, o novo, o Tarek. Massa, né? Sim. Vamos Tarek. Ver se ele fala? Vamos ver. Vou procurar o Tarek. Senhor Tarek. Senhor Tarek, o senhor quer dar uma entrevista? Maria. Então, o Tarek está vindo lá de Belo Horizonte. Na verdade, capital, nasci em Belo Horizonte, mas eu sou de São Paulo. Ah, você está em São Paulo. É. Legal, é que deram como referência Minas Gerais. Sou mineiro, sou de BH. Então, você está aqui como voluntário, cara. Conta um pouquinho da sua história, o que você está fazendo aqui. Então, eu sou produtor de visual, trabalho com artes visuais, né? E faz uns 5, 6 anos que eu resolvi largar o... Porque eu sou rato de cidade. Resolvi largar a Babilônia. 5, 6 anos já? Que eu tô com essa ideia de... Ah, ideia. Ideia de... Eu comecei a pesquisar, fazer uns cursinhos. E aí, esse ano, eu acabei falando, vou fazer... É a oportunidade de fazer. Ou faz agora, ou vou morrer naquela cidade. E aí teve a oportunidade de vir aqui fazer o voluntariado do Orlando, que eu conheci através de você. Ah, que legal. E tô aí. Agora tô aí ajudando eles. É, uma coisa que eu tô achando muito legal que você está botando a mão na massa. Eu acho que é assim que se aprende, cara. É assim. É aquilo que eu tava falando. Eu não... Por ser rato de cidade, eu não consigo fazer... Eu não sei fazer. Eu não sei montar uma mesa, não sei fazer nada. Eu sei plantar uma plantinha no vaso de barro. Uhum. Mas eu não sei fazer outras coisas, né? Então, vim pra cá... Faz com que a gente... Porque meu objetivo é montar minha casa, fazer tudo por mim, né? Isso que eu ia te perguntar. Esse é meu objetivo. Você já tem o terreno ou não? Não. Não. Aí... Através de você, de falar, pô, vamos ter... É possível alugar uma terra, é possível alugar um lugarzinho. Gente, se eu soubesse quantas minhoquinhas eu estava botando na cabeça de vocês. Cara, mas viu? É verdade, porque eu não tenho dinheiro. Não tenho dinheiro para comprar uma terra. E aí eu tô. Nessa minha pesquisa agora é essa. Eu vim aqui conhecer Monteiro, vou conhecer São Francisco, para procurar algum lugar que eu possa alugar, alguém que não esteja conseguindo manter a terra, e eu alugar. E começar a trabalhar com ela, juntar um capital para você poder comprar minha terra no futuro. Eu vou falar para as pessoas, São Francisco e Monteiro já está muito inflacionado. Se vocês tiverem possibilidade, entrem mais para Minas Gerais, que tem menos, tem mais propriedades e tem mais possibilidades. Brasópolis, essas e coisas. E mais barato que aqui também, entendeu? De fato. Eu não sei se eu estou estragando essa região, mas de alguma maneira... Mas você pode ter certeza que você trouxe muita gente para cá. Ai, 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 ai. Otário, que você consiga realizar seu intento. Pô, muito obrigado. E parabéns pela iniciativa de botar a mão na massa, que eu acho que é assim que aprende. É assim. E você tá com um ótimo professor, viu, cara? Pô, Orlando e todo mundo aqui, o Tom, sim, o tem Sobral, os outros também, são maravilhosos. É, pô, é isso. Legal. Obrigado, obrigado aí. E agradeço também, Chico, você. Opa. Que tu é a sementinha. Obrigado você por ter sido o brotação da semente. Falou. Valeu.